Mais um vídeo polícia ladrão que vocês gostam muito aqui no canal. Então a meta pra esse vídeo é 2000 likes, então deixa 2000 likes aí que eu vou estar trazendo mais polícia ladrão pra vocês, tá bom? Lembrando pra vocês que não assistiram os últimos vídeos, tem aqui no card, vai lá e assiste. E aqui na descrição tem o meu Instagram, vai lá e me segue que é muito importante, tá bom? Lembrando pra você se inscrever, ativar o sininho e mandar o canal pra 5 amigos, porque isso vai estar ajudando o John a chegar a 100 mil inscritos, fechou? É o seguinte, hoje estamos aqui de ladrões, né? Zedin e também o Siren. Ele mesmo. Quem é a peste que tá atacando coisa aqui? É o Static, que tem que ser o Static. Não, né? Eu não. E lá tem uns policiais, né? Tem Static, tem Reis, tem o Droidek, tem e temos o 2 Mega aqui também, ó. Assim, é 2 Mega aqui, ó. Ai, o Eduardo, né? Galera. O Eduardo tá largado, hein? Ele também, tinha esquecido disso. Tá, mas é o seguinte. Ai! Nossa senhora. Sem Mega, né, Edu? Cada ator. Ah, fica, ladrões. Fica. Ladrões. Ladrões. Vem cá. Reunião. Vambora, Pangarés. Vem, Eduardo. Tô indo. Bora, chega. Cheguei. Tá perto. É o seguinte, vamos tentar fugir aqui agora. Peraí, você vai me matar. Se a gente acabar perdendo a vida, o que a gente vai fazer? A gente vai se disfarçar de policial pra fugir da prisão, fechou? Beleza. Então bora, chão, bora. Vambora. Derrubou tudo. Ah, Noah, o que você tá fazendo aqui, hein? Que susto, velho. Ah, que isso? Que isso? Entraram na nossa cela, foi? Não! Entraram na cela. É o Static, mano. Tô ficando bravo. Tamo fora. Nós é rápido, né? Time, vem aqui. Quebra. Eu matei o cara. Cadê o Static? Cadê o C, Johnny? Eu e o Zadê tá aqui na missão. Tomei. Coloca aqui, ó. A gente tem que ir ali, ó. Cuidado, vocês vão perder todas as vidas, gente. Cuidado. E aí, Johnny? Cadê tu? Não sei, se você sem mesmo que eu quero, sem mesmo. Vai, Johnny, eu tô vendo você embaixo, passa. Tá me ameaçando, Static? Hã? Tá me ameaçando? Não, sabe aqui, ó. Você mesmo. E se eu dizer pra você que eu já tô fora da prisão? E se eu dizer que a gente também? E se eu dizer que eu já... Ai, Johnny. Tem gente atrás de mim, né? O que ele falou? Vem, Eduardo! A gente vai fugir! Bora, Johnny! Cadê o Cyrus? Tem que salvar o Cyrus! Cadê o Cyrus? Muito fácil, velho. Mano, vai dar pra gente fugir sem o Cyrus, não. Tô rindo. Tô vendo você. Vem, Cyrus. A gente vai ganhar. Vem, Cyrus. Bora, Cyrus. Eu não acredito que a gente vai ganhar de primeira. Ô, Mega. Cadê os caras? Não tem, sei lá. Aqui, John. Volta aqui. Ô, vamos lá. Cadê os caras? Vamos brincar. Vem cá. Galera, aí eu vou pro barco primeiro, que você tá ligado, né? Galera, me segue. Aê! Eduardo, o que você tá fazendo aí atrás? É, caiu de novo. Gente, vai indo que eu vou. Vem, sério, vou brincar, bora brincar com os caras. Sai. Entra aí. Entra aí. Cadê o Zadin? Entra logo. Vai ter que aumentar, viado. O Eduardo vai vir. Calma. Para de bater, Zadim. Para de bater, Zadim. Calma, tá abrindo espaço. Pronto, tem que... Vamos brincar. Põe Eduardo, vai. Fica no shift. 4x4. Eduardo, quando você pula na água, você avisa a gente. Tá, tranquilo. Eduardo, já dá pra você aqui. Vem. Eita, que isso? Só um pouco mais. Cadê eles, velho? Bora brincar, não dá pra gente ganhar agora não, gente. Tamo no iate, vai lá. Tamo no iate. No iate. Ah não. Cadê Eduardo? Tô no iate não. Eduardo caiu. Aí, galera, vamos ser o Eduardo mesmo, o que vocês acham? Ali, biblioteca. Puxão, onde mesmo? É, biblioteca. Onde que é a biblioteca? Chifre, é mentira. Fora da biblioteca.
Mano, cadê esses caras? E aí, galera, ó, vai de vocês. A gente ganha ou não? E aí, o que vocês acham? Oxe, onde vocês estão primeiro? Mano, aí a gente vai pra segunda rodada. Mano, não é o policial, é bom zoar com a cara dele, né? Matheus Eduardo, relaxa. A gente tá na biblioteca. Eles estão onde? Eles estão onde? O Eduardo foi bota aqui. O cara tá na cela, Eduardo. O resto eu não sei. E aí, vocês vão fugir sem seu parceiro? Ô, gente, vou tirar vocês aqui, assim. Assim, ó. Quem tá lá na vamos sala, lá, salvar o Eduardo, tá vamos lá, salvar o Eduardo, vamos lá, salvar o Eduardo. Vamos lá, salvar o Eduardo, galera. Não, a gente tá falando com o meu time aqui, não sei se você sabe. Vamos lá, salvar. Ô, Stati, que lá em cima. Sai daí, Sário! Sário! Lá em cima onde, Sário? Fala pra nós. Aqui, Sário, salve, vamos subir. Ô, John, eu tô naquele lugar lá, hein. Naquele lugar, John. Vamos entrar, vamos entrar. Vamos ir pela escavação. Quem tem picareta? Quem tem picareta? Os caras tá lá, meu Deus. Meu Deus. Calma aí, mano. A gente tá virando topeira. Ó, volta dois. Cala a boca, Zadre. Vamos lá, Drake. Vamos lá, vem. Você perdeu todas as vidas, Eduardo? De um. Mano, tamo aqui, velho. Cada um perdeu uma. Vamos fazer uma passagem subterrânea. Vamos fazer uma passagem subterrânea pra nossa base. Vamos lá, galera. Uma hora antiga. Vai, Johnny Cuscuz, Zadei, topeira! Os caras tão aqui. Não sabe que de topeira, não, calma. Ô, eu tô cansado, velho. Vou ajudar o Eduardo. Vai me ajudar, meu querido. Tô aqui na entrada. Deixa eu te ajudar. O que você fez, Zadei? Ah, é verdade, dá pra. Esses caras tão, meu Deus! Já toma aí, né? Vocês desapareceram? Ô! Ô, Johnny, vem aqui! Vem aqui, Johnny! Vou te contar um segredo, vem! Tô indo. Nossa, vem aqui, ó. Tá aqui? É você aqui? Não. eu confundi. Vem! Aqui, ó. Tá vendo aqui? Ah. Ó, se você apertar aqui, ó, a gente volta pra lá, ó. É mesmo? Ah, não, volta não. Mas a gente volta. Achei. Vamos salvar o Eduardo. Em cima. Eu vou subir. Peraí que eu vou usar aquela estratégia lá, gente. Vamos usar aquela estratégia lá, calma aí. Calma. Aonde? Em cima, Static? Em cima. Lá em cima? Ele estava embaixo da tela, ele estava embaixo da terra. Trocou? Ué? Não foi. Cadê o Lua? Foi, Johnny. Mas eles estão lá perto do barco. Oi! Eu tô de coisa. Foi, Johnny, foi. Foi mesmo? O seu não foi. Eu tô aqui dando cobertura. Tira o seu. Mas foi não? Não, tira. Tira tudo que tem lá. Ai, número vai! Não foi, entrou. Vem. Aonde está? Eduardo, fala a sua localização, Eduardo. Eduardo? Cadê o Eduardo, gente? Adiós, Osiris! Pega o Osiris! Eduardo! Eu acho que ele caiu de novo. Cadê você? Cadê você? Onde é que você tá? Eu tô naquele lugar lá, que a gente saiu lá. Você tá na cela? Entra aí, vai na cela, tem uma passagem aí pra sair. É só você olhar aqui, Sérgio. Consegui. O Sérgio está aqui. Sai fora, você pode entrar aqui. Olha direito, tem uma cela aí. Vai, mete o pé. Aquele buraco lá que você fez de dois, né? Acabou, Edu. Ô, cadê eles, mano? Vem, Sérgio. Poxa, eu tô vendo mais policiais. Vocês chamaram mais policiais, gente? Quem é policial, bobão? Ah, mentiroso! Vem aqui! O que o outro tá falando, mas é policial? Cadê você? Johnny! Cadê você? Trouxe, Johnny! Aqui, ó, abri a cela aqui pra gente. Eu tô junto com o Zane aqui. Aí, boas amigas. O cara tá lá dentro, galera, rapaziada! Tá de policial pra você? Tá. Tá mesmo? Ô, Johnny, será que vai dar certo aí? Acho que vai. Aí, tá me seguindo? Tá dando certo aí. Vem, Eduardo. Ai! Sobe. Olha, tem ali embaixo. Eduardo. Ah, velho. Já voltei. O time é profissional, né, velho? Cadê o Cyrus? Cyrus? Ah, meu filho, eu tô aqui. Mano, aqui. Eu não tô ficando de coisa, mano. Eu tô ficando de. Sai fora, Zububafu. Eu tava pra você, ô Zadinho? Eu tava pra você? Pra mim você tá. Ah, porque o Static me. Vem. O importante é enganar. Vem. Vai. Vamos fugir agora, vamos fugir agora. Eu tô pra você, Johnny. Sérgio morreu, ferrou. Deu um susto, velho. Não, Dó, você tá sem. Não,
Não, vamos na escondida. Vamos ganhar isso aqui, vamos ganhar isso aqui. Vamos escondida. Saru, você consegue chelar? Atrás, atrás! Na frente também! Na frente! Estamos cercados! Lembrando que somos policiais! Opa, errou, Noah, errou! Errou! Vai ter que morrer! O vai ter que morrer! Ai! Não! Matou? Eu Ai, eu tô! Não, gente, tira! Mas, Johnny, você tem que levar isso aí! O vai ter que ir! Cadê o Sari, velho? Eu não sei como que entra no barco! Eu já entrei, ganhei! Ué, rapaziada, passou o policial, passou policial aqui do meu lado, velho? Era policial mesmo? Não, era eu! Era polícia. Eu me disfarcei de policial, né, pai? Só que pra mim eu ainda tô de ladrão, mas tudo bem. Faz parte. Cadê o Johnny? Eu já ganhei, que tá aqui o flash aqui. Você ganhou? Já. O Simon está no barco, tá chegando no barco, tá? Já tá chegando. Mas você tava agora aqui na delegacia. Na delegacia é bom. Na prisão? Eu saí daí, eu tava de... Ô, largo, delegacia. Eu tava de ladrão, ou eu tava de policial, eu passei entre vocês, você nem me viu. Policial, véi. Chegaram no... Aí, no... Esse olho aí, de vidro. Eu? Vem, Zadim! Vai, Zadim, você sabe o caminho, Zadim, você sabe o caminho! Achei o Zadim! Eu tô atrás dele. Não achou nada, não, sou um peixe, mano. Ah, acabou as vidas do Edu, Cadê o Cyrus? Vamos pegar, vamos lá atrás dele. Zadim perdeu as vidas também, Zadim perdeu. Vamos lá atrás dele, vai. Cadê você, Cyrus? Você perdeu já, Edu. E eu também, ou não? Você também, Zade, já perdeu as vidas já. É só o Sari que tá, então. Falta só Johnny, o Sari, só. Johnny. Oi. Só que a gente é ladrão, a gente rouba mais duas a mais. Não, pode... Vai, Sari. Eles não sabem que você é policial, não. Eles não sabem. Eles sabem sim agora que eu falei. Sari, olha pra lá, pula na água. Pula no cantinho, Agora vai pra parte de terras. Não pode ficar aí não, hein, Noah? O que você tá fazendo aí, hein? E aí, não, não pode... Mas eu já tô morto. Saru. Aqui, Saru, ó. Olha pra trás, Saru. Saru, meu Deus, Saru é muito ledo, mano. Não dá, velho. Não tem como. Saru. Mano, era só ele vir aqui, gente, ó. Era só ele vir aqui, ó. Vim aqui, pá, e subir aqui e ganhava o jogo, mano. O Saru tem mais alguma vida? Não, acabou já, ele... Não, mas ele venceu, ó. Tá aqui em cima do barco. Mas quem fugiu? Eu fui o único que fugi, mano. Eu também, aqui, ó. É, Johnny, eu acho que essa disfarçada sua não deu muito bom, mano. Claro que deu. Pra mim pro deu. Pro Johnny. É, pra você. Pro Zadim quase deu certo também, pro Sari. Ah, Stars. Ele me dedurou também. Mas já tava mirando em você, Zero. Já tava mirando em você já. Mano, eu não tô com problema, mano. Eu tô de boa na paz, o cara me mata. Problema. Já foi, Zadim, já foi, acabou. Mas, gente, é o seguinte. Esse vídeo de Polícia Ladrão vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscreve, ativa o sininho, que isso é muito importante. Lembrando, meu Instagram tá aí na descrição. Manda um canal pra cinco amigos. Que a gente tá quase chegando a 100 mil inscritos, tá bom? Que de hoje vai ficar por aqui. Um beijo, um abraço e fui. Tchau.